Olá, gente, tudo bem? Eu sou Arthur, sou estudante de enfermagem de quinto semestre. Eu e meu grupo iremos apresentar hoje um trabalho sobre exame físico, principalmente com focos em ausculta pulmonares e cardíacas. Muito bem, gente, nós vamos falar sobre aferir a pressão arterial e por que ela é tão importante. Bom, alguns aspectos sobre aferir a pressão. O paciente, no caso, ela Ela não pode ter feito exercícios físicos 30 minutos antes, não pode ter fumado também 30 minutos antes e também não pode ficar falando durante a medição, a aferição da pressão arterial. Bom, agora a Verônica irá Seria a pressão da aferir a pressão dela. Boa tarde, Beatriz, tudo bem? Eu sou a Verônica, estagiária de enfermagem, onde eu vou realizar a pressão da sua pressão arterial. Você veio a pé caminhando ou veio de carro? Eu vim de carro. Ah, então tá tranquila. Você fuma? Não. Não. Então a gente vai começar aqui. Eu vou posicionar o esfigmomanômetro 3 centímetros acima da fossa cubical. Dá licença. Vou fechar a minha pera até o final. E eu vou sentir o pulso radial dela com o meu dedo médio indicador. Eu vou inflando até eu parar de sentir o pulso. Quando eu parar de sentir o pulso, eu marco onde eu parei e inflo mais 20 milímetros de mercúrio. Vou começar. Posicionar o esteto. Vou soltar a minha pera bem devagarzinho. Primeira batida que a gente ouve no esteto é a pressão sistólica, ou pressão máxima. E a pressão da minha paciente aqui, a pressão máxima foi 120. E a última batida é a pressão diastólica, foi 70. Então a pressão dela deu 120 por 70. Vamos falar agora um pouco sobre a ausculta cardíaca, onde é importante também avaliar a frequência cardíaca e se o ritmo está regular. No adulto, normalmente, de 60 a 100 batimentos por minuto. A gente vai demonstrar agora um pouco também os focos cardíacos, onde a gente vai ter do lado direito o foco aórtico, que é no segundo espaço intercostal. Ao lado esquerdo, também no segundo espaço intercostal, nós teremos o foco pulmonar. Continuando ao lado esquerdo,
entre a quarta e quinto espaço intercostal, nós teremos o foco tricúspide e ao quinto espaço intercostal, próximo ao externo, nós teremos a foco mitral, também conhecido como apical. Vamos ter a ausculta de duas bolhas. B1, que é o fechamento das válvulas mitral e tricúspide, e B2, que é o fechamento das válvulas aórtica e pulmonar, que é o conhecido tuntar. Agora nós vamos falar um pouco da ausculta pulmonar. Ela é muito importante para detectar algumas modificações que possa ter no pulmão. A ausculta, primeiramente, ela é feita de forma anterior e posterior. Inicialmente, na parte anterior, você vai contar a clavícula, o espaço da clavícula, como mostrado aqui. Vai contar o segundo espaço intercostal. É importante que seja no espaço, porque se for na parte da costela, o som você não vai conseguir escutar nada. Vai auscultar no segundo espaço. E se você auscultou de um lado, você tem que dar uma simetria. Você tem que colocar exatamente no mesmo lugar, na mesma reta do outro lado, para fazer uma simetria. E vai descendo. O movimento sempre começa de um lado, vai passando para o outro, depois desceu para o outro espaço, sempre em números pares. Se você está no segundo espaço intercostal, o próximo que você vai fazer é o quarto espaço. Desceu para o quarto espaço, passou para o outro lado, desceu, foi para o sexto, passou de novo. Agora nós vamos para as bases. As bases, você vai novamente contar os espaços intercostais, vai até o quarto e vai chegar pela lateral para ouvir a base dos pulmões. Vai do quarto, passou para o outro lado, desceu mais um espaço e vai até o oitavo espaço intercostal. Quarto, sexto e oitavo espaço intercostal, para ouvir a lateral dos pulmões. Agora nós vamos mostrar a parte posterior. Muito importante na parte posterior é esse osso aqui. Esse osso aqui é a escápula. Então é importante deixar o esteto longe da escápula, senão você não vai conseguir auscultar nada. Então, novamente, vamos contar segundo espaço. Se foi de um lado, tem que ir ao outro e vai até o 10º espaço em números pares, do mesmo desenho. Se foi desse lado aqui, desse lado, desceu, foi pro outro, desceu. Fazendo tipo uma minhoquinha. Certo? O que é importante a gente auscultar? O pulmão, quando tá normal, você vai ouvir murmúrios vesiculares, que a predominância sempre vai ser da inspiração. Então você vai auscultar mais ou menos Isso é o normal. O que é ruídos adventícios? Vamos ter os sibilos, que ele é tipo um assoviozinho, que é Aí nós temos também as crepitações ou estertores, que é tipo o barulho de um papel sendo amassado. E por último nós temos os roncos, que são sons graves. Você vai ouvir nos pulmões, que são bem fortes.
Bom, gente, esse foi o nosso trabalho com os principais focos de ausculta, tanto pulmonar quanto cardíaca, tá? Algumas dicas aí da importância correta de aferir a pressão arterial, a importância de ausculta, a técnica ser correta, muito importante focar aí em não pegar proeminências ósseas, porque senão a gente não vai ouvir o que temos que ouvir, tá bom? Então é isso, esse foi o nosso trabalho. Muito obrigada! Tchau!